gente vai completar o álbum de figurinha de Garden of Bambam! Oi, eu sou o Gu! E eu sou a Ju! E esse é o canal Gu e Ju! Pessoal, hoje vai ser muito legal porque a gente vai ter a missão de completar esse super mega álbum de figurinhas desses personagens muito bonitos que são os Bambams ou Garden of Bambam. E a melhor notícia, galera, é que esses aqui podem ser seus. E como é que faz? Gente, os Garden of Bambam agora tem lá na nossa loja Gu e Ju Toys! E tem todos eles, tem o Jumbo Josh, tem o Captain Fearless, tem o Bambam, a Bambalina e também tem o Stinger Flea! E gente, o melhor de tudo é que tá baratinho lá na nossa loja, mas o que tem que fazer pra ganhar isso aqui? Primeiro comentário fixado, tem um link que vai levar lá pra nossa loja, mas agora vamos pro nosso vídeo! Certo gente, o álbum de Garden of Bambam já está pronto para receber todas as figurinhas! E com isso, eu tenho aqui um monte de envelopes! Será que dentro desses envelopes tem todas as figurinhas? Bom, eu vou escolher um, eu vou escolher este Dunky e vamos descobrir as figurinhas que tem aqui dentro. É só abrir e... Tanana. Oh, gente, olha só! Tem o Captain Fearless e ele é o número 33. Vamos encontrar o 33 aqui no nosso álbum. Aqui tem Bambam, Bambalina, Jumbo Josh, Opila Burr. Nossa, gente, todo mundo. Menos o Captain Fearless. Captain Fearless, achei. E essa figurinha é 33. Então ela vai ficar aqui. Então eu vou pegar ela agora e vou colar. Agora, gente, é só colar a nossa primeira figurinha do álbum de figurinhas de Garden of Bambam. E olha só como ela já ficou super fofa. Mas a nossa próxima é essa daqui. É a número 19 da Opila Bird. E olha só, essa Opila Bird tá meio séria, não tá? Mas vamos aqui pra Opilinha 19. Gente, fica no primeiro também, que legal! E agora vamos colar aqui. E é só... Tanana. Gente, esse aqui ficou perfeito! Eu amei demais! Mas agora temos... Oh, que legal! Temos mais Opila Bird. E a seguinte, será que já vamos conseguir completar essa primeira parte da Opila Bird? Ou será que vai faltar mais coisas? Agora vamos colar a número 20! E olha só como ficou lindíssimo! Mas eu ainda tenho uma figurinha, que é essa daqui do Stinger Flynn, e aquela que ele fala a frase dele. Stinger Flynn says, "Have many arms, allow me to help a lot more people." Que é, ter um montão de braços me permite ajudar um montão de pessoas. Então ela é a número 27, então vamos lá para o Captain Fizz. Olha aqui, 27, 25, 26, 27. Vamos colar ali. Agora vamos colar a número 27. E gente, olha como ficou fofa a número 27 do Stinger Flynn. Mas agora eu vou desafiar o Gu a vir colar mais figurinhas de Garden of Bambam. Mas, gente, eu tenho um recado pra você. Se você quiser também ter um álbum de figurinhas de Garden of Bambam lá na nossa loja, a gente vai disponibilizar todas as figurinhas pra você. Então lá vai ter pra você comprar as figurinhas e você só vai precisar fazer o álbum que a gente já ensinou você a fazer. Mas agora eu vou deixar o Gu pra colar. Pessoal, chegou a minha vez e eu estou doido pra escolher dessas figurinhas, galera. Será que a gente vai conseguir completar o álbum hoje? Eu não faço a menor ideia, mas eu vou pegar esse. Nossa, tem um que tá muito pesado. Esse aqui tá muito pesado, galera. O que será que tem nele? Será que tem ouro? Eu vou tirar agora as figurinhas, galera. Gente, veio o Captain Fearless do jogo, galera. Ele parece que tá de massinha. Que legal. Não, Opila Bird de desenho. Que incrível. Não, Bambalina em 3D. Gente, o personagem mais legal de todos, o Jumbo Josh desenhado. E galera, nossa, se liga nessa figurinha. Se liga nesse carinha aqui, quem que é? É o Bambam, galera, com a linguona pra fora. Todo, parece que ele tá com óleo no corpo, ele tá reluzente, galera. E ele vai ser o primeiro que eu vou colar. Ele é a nossa figurinha número 4. Pessoal, acabei de tirar o número 4. E eu vou colar 1, 2, 3, 4 bem aqui, com muita calma e sabedoria. Que incrível, galera, o Bambamzão com a linguona pra fora.
E agora eu vou colar o irmão dele, o Jumbo Josh, que é esse cara aqui. Olha só que bonitão, galera. Fala tu que não tá igual a esse cara. Esse cara é igual a esse cara. E eu vou colar ele agora. Pessoal, tá na mão e eu vou colar ele aqui na parte do Jumbo Josh, galera. Olha só. Olha só, blim, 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 foi! E agora, galera, eu vou colar a irmã do Jumbo Josh, a Bambalina! Pessoal, acabei de pegar o 12, que é a nossa Bambalina totalmente branca, super bonitona, vai bem, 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 aqui! Está feita, galera, e agora eu vou colar a prima dela, a Bambalina! Hã? Eu errei, galera. É o Pila Bird. Tá na hora, galera. Bambalina. O Pila Bird, eu tô me equivocando, galera. Terceira figurinha dela. Terceira figurinha da O Pila Birdson, galera. E agora, minha última figurinha. Aquele cara lindo de bonito, de chavoso, galera. Olha esse cara. Fala tu que ele não tem um estilo referente. Um estilo muito bom. E eu vou colar ele, galera. Pessoal, 36 está na mão. E agora ele vai aqui, galera. Do lado desse sabugo de milho. Nossa, eu amo milho, galera. Olha só. Acabo de fazer esse Captain Fiddles lindo de bonito. E, galera, tem muita figurinha que a gente vai ter que abrir pra ver se a gente completa esse álbum nesse vídeo ainda. Olha só o montão de pacotinhos de figurinha que a gente tem aqui. E eu vou ficar encarregada de escolher um para abrir. Eu vou escolher, esse aqui. Vamos descobrir quais figurinhas temos aqui, gente. E a primeira que temos é essa daqui, Bambalina. Então, gente, vamos colar a Bambalina. A Bambalina está do lado do Bambam aqui no nosso álbum, né? Então, essa é a figurinha número 9. Então, ela vai bem nesse cantinho e ela vai fazer amizade com essa daqui. Nessa daqui, gente, porque ela vai ficar aqui. E olha só, é só colar assim. Gente, coube perfeitamente. Esse lugar foi feito pra Bambalina. Mas agora, vamos ver a próxima figurinha. Oh, gente, essa é a figurinha mais fofa que eu já vi na minha vida. E eu vou mostrar pra vocês agora. Olha só, é o Captain Fiddles. Super fofo. E olha só, ela é a número 31. Então, bora lá colar do para o Captain Fiddles. O Captain Fiddles é o último do nosso álbum. E ele vai ser colado aqui. Gente, se vocês perceberem, no nosso álbum tem já 3 figurinhas do Captain Fiddles. Daqui a pouco a gente vai conseguir completar o nosso álbum, eu nem acredito. Mas a próxima figurinha é essa daqui, gente. É o Jumbo Josh dando aquele super jump scare. E essa figurinha é a número 16. Então vamos colar a figurinha número 16. Olha só, Jumbo Josh, cadê tu? Aqui no verde. E no 16 é aqui em cima, é a primeira dessa página. Então agora a gente só precisa colar ela. Tirei aqui, gente, a colita e vamos colar no 16. Olha só como ele já está lindo de bonito. Mas a próxima figurinha que eu achei aqui é a O Pila Bird número 23. E olha só, gente, a 23 fica aqui nesse cantinho superior. E daqui a pouco a gente vai acabar completando esse álbum da O Pila Bird, porque essa é a quarta figurinha da O Pila Bird, sendo que são 6. Então daqui a pouco já vai estar pronto. 23, vai no lugar do 23. Uou. Mas por último, não menos importante, temos Bambam Bebê. Gente, olha que fofura. E essa figurinha é a número 5. E olha só, vamos colar a número 5 que fica aqui. E olha só, o Bambam foi o que a gente menos colou até agora. Então vamos colar aqui esse Bambanzinho super fofo. Olha que gracinha que ficou isso. Eu amei demais. Pessoal, vou pegar uma com a boca. Peguei, galera. Ela tá com gosto de comida e... não tem nada. Ah, alguém comeu as figurinhas. Eu tenho que pegar a próxima, então. Essa tem, galera. Que legal. Oh, meu Deus do céu. Veio o Stinger Flynn. Todo bonitão. Pessoal, 29. Olha só nele. Ih, rapaz. Ih, rapaz, vai bem em cima do outro. Olha só, ele é todo preto. Eu acho que ele tá lá no espaço sideral, galera. Amei demais. Vamos descobrir o que veio na próxima. E veio o Captain Fiddles, capitão mesmo, galera, com olho de pato. Não, olho de... não sei se... pirata! Olho de pirata. E eu vou colar ele agora.
Galera, descolado em 34, é bem aqui. Olha que cara lindo de bonito, gente. Essa é a figurinha mais legal que eu já vi na minha vida. E ficou muito lindo, galera. Agora eu vou colar a próxima figurinha, que é o Jumbo Josh, dando aquele sorrisão que só ele dá. E é a 17, galera. Vem comigo até a 17 que a gente vai achar o lado do Jumbo Josh. Meu Deus do céu, galera. 17 é bem aqui. E foi colado! E galera, agora eu vou colar o Pila Bird dando um hello pra gente, paz e amor, galera. Ela é 22. Eu vou colar. Ah, olha que legal onde ela vai ser colada, galera. Do lado das três Opilas Birdson. Olha só, ela vai bem aqui. Boa, galera. Estamos quase completando. Você colou errado. Por quê? Porque o 22 não era ali. 22 é aqui em cima. Meu Deus, gente, eu colei errado. Não. Deixa eu ver se dá pra tirar, galera. Não, vai. Isso não aconteceu. Finge que vocês não viram isso, galera. Eu errei. Eu não podia ter errado no álbum mais épico que a gente conhece, galera. 22 é aqui, eu não posso me errar. Mas agora, galera, está feito. Olha só no detalhe, o Pila Bird. Falta apenas uma figurinha pra gente completar. E vamos ver se a Ju tem a mão de diamante pra conseguir tirar a última figurinha. Gente, olha só isso. A gente tem apenas 4 pacotinhos agora pra completar o álbum de figurinhas de Garten of Bambam. E eu vou escolher esse aqui que tá balançando aqui, ó. E vamos descobrir as figurinhas que tem aqui. Uou, gente do céu, olha só. Temos Bambam aqui, Bambalina aparecendo atrás e tem um pouquinho do Pila Bird também. A próxima que apareceu aqui, gente, é o Jumbo Josh. E também temos o que aqui? Temos Captain Firus no seu habitat natural, super fofinho. Eu amei essa figurinha, ele tá muito fofo. E também temos o Pila Bird com aquela cara de doida dela do jogo. E também temos Bambalina. Então agora bora colar. Eu vou colar primeiro essa Bambalina aqui. E olha só, gente, a Bambalina super fofinha é a número 10. E eu já tô aqui na página da Bambalina e o número 10 fica bem nesse cantinho superior esquerdo. Olha só que lindo, que contraste que deu, super fofo, amei demais. Mas agora a próxima que eu vou colar é essa daqui, que é do Pila Bird doidona, gente. Quando você vê o Pila Bird lá no jogo, ela tem essa cara. Então essa aqui é a 21 e single. Eu estive muita sorte, porque eu vou conseguir completar a parte da Pila Bird. E olha só, gente, a única figurinha que falta da Pila. Olha só, completado a parte da Pila Bird. E eu amei demais, ficou muito fofo. Olha só, tem ela olhando pro nada, tem um desenho, tem ela no jogo, tem ela feliz, tem ela doidona, tem ela de todos os tipos. Mas agora vamos seguir a vida, porque a gente precisa colar essa daqui do Bambam. E o Bambam, gente, é o número 2. Então bora colar aqui do Bambam. Número 2, a primeira dessa página. Olha só, tô tendo sorte nesse pacotinho. Mas agora vamos colar o Jumbo Josh. E o Jumbo Josh, eu sei que ele vem depois da Bambalina, se eu não estou enganada. É verdade, gente. E essa figurinha é a número 14. Então ela vai ficar bem aqui, fazendo companhia para o outro Jumbo Josh. E agora, por último do meu pacotinho, nós temos a 28. E essa foi uma das minhas figurinhas favoritas. Eu achei super fofinha. O Stinger Flynn é super de boa no seu habitat natural, que é a água do mar. Então vamos colar ela agora. Bora colar, gente. Olha só, ela fica aqui embaixo, a 28. E ficou super fofinho porque essa página é rosa. Então deu um contraste super legal com o azul. Mas agora só faltam 3 pacotinhos e a gente vai descobrir se a gente vai conseguir completar esse álbum inteirinho. Certo, pessoal, vou abrir a minha próximo pacote de figurinhas e vamos ver quais as figurinhas. Não. Oh, veio o Bambam se perdendo a cor vermelha dele. Pessoal, olha só onde ele vai ser colado. Bem aqui do lado de todos esses Bambams bonitões, pessoal. Número 6 está colado, galera. Falta pouco pra gente completar
o Bambam. Mas agora, galera, a gente vai colar a bambalina toda bonita. Número 8, pessoal, é logo aqui mais. Olha só, tem pouca bambalina, falta bastante. Olha só a bambalina em 3D, galera, que boniteza. E depois dela a gente vai colar o Stinger Flea, galera. Olha só essa figurinha, ele tá todo doido da cabeça, ele tá pronto pra dar aquele jump scare. Pessoal, acabei de descolar a 26, tem umas coisas aqui muito feias. A gente vai atrás do cara mais bonito de todos, galera, o cara que vive nas águas. 26, vamos lá, 25, 26, olha. Feito, galera. E agora a última figurinha do meu pacote foi... foi o Bambam número 3. Uou, galera, vamos colar o número 3. Estamos quase completando o do nosso querido e amado Bambam. Olha... Meu Deus, do jeito que tu colou. Falta só um. Ficou um montão de borda. Falta só um, galera, pra gente completar o nosso querido e amado Bambam. Gente, agora tem apenas dois pacotinhos. Então eu tenho que escolher entre esse e entre esse. Ai, meu Deus, qual que eu escolho, gente? Me ajuda. Mas eu vou escolher... O escolhido foi você! Gente, foi esse daqui. Então vamos abrir e descobrir as figurinhas. E olha só o que temos aqui. Bambalina! Vamos colar a bambalina que vem depois do Bambam. E a figurinha é a número 7 e a gente vai colar aqui. Bora colar, gente, essa figurinha número 7. E olha só que legal, essa parte da bambalina tá quase pronta. Imagina se eu encontrar uma nova bambalina, eu vou conseguir completar a parte da bambalina também e eu vou ficar muito feliz. Mas agora vamos ver a próxima figurinha. E a próxima figurinha, gente, é essa daqui do Captain Beatles. É a número 32 e se você perceber, ele tá meio quadrado, ou seja... Esse Captain Fiddles veio do Minecraft! Então vamos colar o Captain Fiddles do Minecraft! Figurinha número 2 pronta para ser colada. E olha só, o lugar dela é aqui! Olha que bonito que ficou, gente! Amei demais! Mas agora, a próxima que a gente vai colar é esta daqui. E é o Stinger Flea. E ele tá todo babando. Eu tô vendo que ele tem dois dentes e uma linguona. Como assim? Mas essa figurinha é a número 30. E ela já tem um lugar especial pra ela, que é aqui embaixo. Vem cá, cameraman. Olha só, gente, onde ela vai ficar super linda. Oh, como esse álbum já está bonito. Que maravilha. Mas agora, por último, nós temos o Jumbo Josh, figurinha número 15. E olha só, gente, é bem aqui, ó, número 15. Então, bora colar essa figurinha, porque, gente, não sei se vocês perceberam, mas eu acho que no próximo pacotinho que o Gu pegar, ele vai conseguir completar todos os personagens que eu não consegui completar. Eu só completei o Pila Bird. Mas olha só, todos esses que eu coloquei agora, faltou um. Então eu espero que o Gu consiga. Mas olha como ficou o Jumbo Josh. Amei demais. Galera, rufem os tambores que a gente está chegando na última figurinha. Mas antes de eu abrir, galera, eu desafio você que está assistindo esse vídeo a deixar muito like nesse vídeo, porque eu vou abrir a última figurinha agora, pessoal. Pacotinho, né? Porque tem um montão de figurinha aí. Tem um cheiro, galera, indescritível, que você não consegue descrever. Ah, vamos completar. Olha só o cara de macabro, galera. Ah, ele tá totalmente doido da cabeça. Eu acho que ele não tomou o seu remédio antes de sair de casa. O Captain Fiddles. E eu vou colar ele no 38. O que é? Ih, rapaz. Ih, rapaz, é 35, é 35, né? 38 não. Pessoal, olha só o cara bonito. Isso aqui é magia, é magia. Ai, tô colando errado. Não, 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 não. Não posso colar errado. E agora, galera, rufem os tambores. Captain Fiddles, venha cá, meu amor. E, galera, olha só o Captain Fiddles. O álbum dele está mais do que completo. Está finalizado. É disso que eu gosto. Boa, Captain Fiddles, bate aqui, cara. Ele é amigo demais nosso. Mas agora, galera, olha só, galera, figurinha número 1, o nosso Bambam. Galera, Bambam na mão e Bambam na mão quer dizer Bambam finalizado. Olha só, galera, cadê o Bambam?
Bambam, vem cá. Ó, o Bambam vendo o Bambam. Galera, completei o álbum do Bambam. Isso é incrível. Ele é lindo, tipo bonito. Amei, galera. Mas agora tá chegando ao final e eu tô me tremendo todo, porque eu vou colar agora a parte do Jumbo Joshi. Olha a carona dele no Minecraft, galera. Questão 18. Vamos até o... Achei. Pessoal, Jumbão Joshi, mais do que feito, galera. Ele lindo de bonito vai ficar aqui na esquerda. Feito, galera. Jumbo Joshi, vem cá, meu amor. Olha só, galera. O Jumbo Joshi vendo o Jumbo Joshi completo. Isso é a coisa mais incrível. Mas ainda, galera, falta uma última e simples figurinha, que é a 25. Mas eu vi que tá faltando uma outra também, galera. Tá faltando a 11. Mas enfim, galera, a gente não sabe onde tá a 11. A gente fala, a 11 foi a figurinha perdida. Eu vou completar o 35. Talvez tá jogado em algum lugar. 35, que é o Captain Fiddles. Pessoal, Stinger Flynn na mão. E eu vou colar ele aqui, galera. Meu Deus, foi. Stinger Flynn, você sabe o que vai acontecer. Olha o Stinger Flynn olhando as coisas acontecendo. E pessoal, agora eu vou tentar encontrar onde está a figurinha perdida. Eu não volto se esse álbum não estiver completo. Gente, onde será que tá essa figurinha da Bambalina? Vamos ter que encontrar. Jumbo Joshi, tá com você essa figurinha? Não, gente, não tá com ele. Vamos ver com o Stinger Flynn. Stinger Flynn não tá com a figurinha também. Vamos ver aqui, ó. Captain Fiddles está totalmente livre, sem figurinhas. E, gente, Bambam, vamos ver se o Bambam está com a figurinha. Nada, gente, ninguém está com a figurinha. Mas será que a figurinha está com a própria Bambalina? Será que ela tá escondendo? Olha isso. Isso é uma figurinha Bambalina. Vamos pegar... Gente, peguei a Bambalina aqui. E olha só o que ela está escondendo com ela. Fotinho dela mesma. Então vamos colar a última figurinha do álbum, a figurinha perdida que foi encontrada. Momento muito especial, pois vamos colar a última figurinha do álbum de figurinha de Garten of Bambam. Mas agora vamos ver o álbum do início ao fim. Primeiro, pessoal, a gente fez a capa do álbum e a gente fez essa capa lá no outro vídeo em que a gente constrói e ensina você a fazer um álbum de figurinhas na sua casa. E depois disso tem este álbum de figurinhas de Garten of Bambam, pertence a Gu e Ju, e foi o Gu que escreveu isso lá no outro vídeo. Mas nesse vídeo a gente começou a preencher o álbum com as figurinhas. E olha só, a primeira página, primeira parte é do Bambam. E olha só, tem figurinhas tão lindas. A minha favorita dessa parte do Bambam, gente, é essa daqui, porque ele está super fofinho. Mas agora, a próxima parte é da sua namorada amada Bambalina. E eu amei todas as figurinhas da Bambalina, mas a minha favorita definitivamente foi essa daqui, porque ela está super fofinha. Então eu gostei demais. Mas a próxima parte foi do Jumbo Joshi. E o Jumbo Joshi, gente, eu gostei de tudo. Gostei até desse elevador aqui. Você tá vendo que legal? Mas a figurinha que eu achei mais bonita do Jumbo Joshi foi essa daqui de cima. Achei bem colorida, bem legal. Mas agora o restante do álbum eu vou deixar pro Gu mostrar pra vocês. Pessoal, depois vem essa super mega fase da Opila Bird, um dos personagens mais icônicos, galera, que tem todo o ovinho. E eu amei essa figurinha aqui, que ela tá dando um paz e amor, galera. Ficou incrível. E depois disso, galera, olha só o que veio. A parte do Stinger Flynn, galera. Esse cara dá medo. Ele vive na água, galera. Ele soa bastante. Olha só isso aqui, galera. Amei isso aqui, mas não é uma figurinha. Isso não é uma figurinha. É só um sticker. E, galera, depois dele, olha só quem veio. O Capitão Fiddles, galera. Dizem as más línguas que ele vai ser o vilão de Garten of Bambam 2, galera. E olha só as figurinhas aqui, galera. Olha que horrendo. Ele tá todo estrondoso, bonitão. E ele na versão do Minecraft. E depois dessa, galera, olha só o que vem. Vem a versão que está falando fim! E, gente, se você assistiu esse vídeo até o final, eu desafio você a comentar lá nos comentários a palavra figurinha. Comenta figurinha, a gente fica muito feliz quando você comenta e ninguém vai entender nada, galera. É só quem chegou até o final do vídeo que vai saber por que que vai ter que comentar figurinha nos comentários e deixar muito like nesse vídeo. É isso aí. E se você quiser ter pelúcias super fofinhas como essas de Garten of Bambam, e tem todos os personagens, gente. Tem esses que a gente tá segurando e tem mais os outros. Olha só, gente, todos os personagens.
primeiro comentário fixado, tem um link que leva lá pra nossa loja, que é a Gumiju Toys. E é isso, gente. Um beijo.